Bem, ganhaste um donut com envenenado, pode ser? As it's freaky! Agora sim, vamos para o vídeo. Oh. Ei. Onde é que eu estou? Tu estás na minha onipotência. What the hell? Isto é bandido agora? Tu vais ser desafiado. Eu andei a fazer pesquisas e encontrei um planeta que acho que vais gostar. E tu vais ser enviado para lá. E terás que completar 3 desafios em um dia. Se não, é melhor não te contar. Mas o teu tempo começa agora. Oh não! Uou, parece que cheguei ao mundo real. O Bernardo atirou-me para aqui. Eu agora não sei o que é que eu faço. Ok, Tiago, agora tu vais ter que concluir os 3 desafios. Se não o quê? Se não, é melhor não te contar. Então é bom começar o mais cedo. Tens exatamente 24 horas para fazer. Vá, bora chamar o Johnny então. Já estamos aqui, queres falar com o Johnny? Diz lá vá ao Johnny. Olá, Johnny. Qual é que tu preferes? Ele perguntou se tu preferes Tiago Vivava Games ou o canal dele. Não, sim, não. Estou chateado okay? Com ele. Okay. Ele disse que está chateado contigo. O que é que tu lhe vais fazer? Okay. Dá-lhe um muro. Isso mesmo. Está perfeito. Agora. Primeiro está feito. Não. Ok. Muitos parabéns. Um de 3 já está. Eu não acredito que eu estou a fazer isto. Mas vai. Tenho mesmo de fazer o próximo. É, tens. Okay. Não, já sabes, muita coisa pode acontecer. Okay. Então, como podes imaginar, o próximo desafio está em cima de ti. Que chato. Ok, vou fazer. Anda um pouquinho mais para este lado. Anda. Bora, Bernardo, bora. Quero te mostrar uma coisa. Vá, vem cá. Acho que aqui está perfeito. Sabes o que é que eu tenho a dizer? As it me freaky! Ok, bora! Espera aí, agora é uma pessoa diferente? Ok, vambora! Espera aí, eu conheço a tua voz lá. Olha, queres um assim? Ah, claro, obrigado! Eu juro que eu conheço aquele gajo de algum lugar. Ah, foi escamado! Aquele gajo é bué estranho, mas eu juro que eu o conheço. Vá, bora para o próximo desafio. Vamos. Por que é que me tiraste para aqui? Ok. Depois concluís mais um desafio. Não para. Oh. Estás a ver aquela torre? Aquela torre? Sim. Já. Yeah. Vais ter que subi-la, chegar no topo e cantar... Ah, tsuguinha! E continuar. Ok? O que é que eu aceito para fazer isso? Senão muitas coisas podem acontecer. 3, 2, 1, pode. Ah, se bem! Como é que eu saio daqui? Olha, pelo menos o desafio está completo. Ok, bora então para o próximo. Bora então para o próximo, vamos ver onde é que eu vou ser teve transportado agora. Espera aí, porquê que eu ganhei isto? Não me digas que é aquele gajo que eu vi outra vez. Pô, não. Desculpa, outra vez. Ok. Vamos fazer assim. Assim, se tu fizeres 20 flexões a mim, vais ganhar um donut, pode ser? Vai, vamos contar. Calma! Não! Estou bem, espera aí. Então onde é que queres fazer? Faz nas pedras. Ok, então vai picar. Não. Oh, não estou a pedir 20. Pode ser 15, ok? Ok.
Vai, vamos contar. Quando estiveres pronto, bora. Toma! 18! 19! 20! Faz! Vai! Ganhaste um donut com envenenado! Pode ser? Pode ser! Ok, então. Então vá, tchau! Este tipo é mesmo estranho! Mas vá ver para onde é que eu vou agora! Este gajo é bem estranho! Vai, porquê que eu fui aqui parar? O que é que eu tenho que fazer agora? Ok, depois de subir a torre, te posso me desafio e até a relva. Sim, e fazer exatamente 10 cambalhotas. O tempo está a contar, o tempo está a contar. Vai. Tudo bem, bora logo para o próximo. Quem é aquele? Aquele? Também não sei quem. Mas o teu próximo desafio é falar com ele. Vou ter que falar com aquele? Vais. Ok. Muito bom dia. Eu tenho uma pergunta. Olhe-me nos olhos. Sim. Tenho uma pergunta. Eu sei que eu pareço assim meio novo. Mas quem conhece alguma pessoa chamada Tiago Viva Vagante? Isso, ok? Podias te inscrever no meu canal? What the fuck? What the fuck? Então vá, vai para dentro de ser. Ótimo. Ok, muitos parabéns. Superaste todos os desafios. Foste um guerreiro. Então. Espera aí. Podes voltar para o teu mundo. Estás chamado de guerreiro? Eu andei o dia inteiro a ser até transportado e tu só me dizes isso. É vida. Nunca mais vou te voltar a ver, gajo. Vou acabar com o Borges. Adeus. Oh, meu Deus! Olha, voltei! Tiago, definitivamente deixaste-me desiludido. O quê? Eu andei a correr o dia inteiro atrás de ti. Por acaso correr não. Andei, estava transportado. Mas... não quer saber? E onde é que estão as três missões, Tiago? Onde é que estão? Não consegui. Fiquei cansado. Preciso ir à casa de banho. Tu tens chute. Dá uma bufa. Que sou um grande amigo. Ou seja, tens um tempinho para descansar. Porque os desafios têm que ser terminados. Porque tu não sabes o que pode acontecer se não terminares. É melhor nem te contar. Aproveita, porque amanhã estás de volta. Ok. Vou-me peidar todo. Pastor físico-químico desapareceu! Oh my god! Ela estava a lanchar e desapareceu!